Minha vida hoje, como eu já tenho meus transtornos, agora que eu tava bem, tava trabalhando, tomo meu acompanhamento psiquiátrico e tudo. Hoje eu tô só, mas é medicação. Medicação 24 horas, não me alimento, não paro de ouvir as buzinas no meu ouvido, a quebradeira. O desabafo é desse homem que trabalha como porteiro em um edifício residencial de Goiânia e que teve a kitnet onde morava invadida por um grupo de entregadores por aplicativo. Sem ter onde morar, já que tudo foi destruído pelos entregadores, o porteiro entrou em depressão e teve que pedir afastamento do trabalho. O porteiro perdeu tudo o que tinha em casa e que foi adquirido por ele, que sempre trabalhou em dois empregos, um deles durante a noite. Em lágrimas e sem saber como recomeçar, o porteiro passa o dia vendo e revendo os vídeos gravados pelos próprios entregadores, que quebraram tudo o que encontraram pela frente. Depedraram o portão inteiro. Ele só não conseguiu arrancar o portão porque o portão estava travado. No segundo dia, eu não estava em casa, nem minha afilhada de recém-nascida e nem meu companhia, entendeu? A gente tinha saído. Assim que eu saí, eu recebi uma ligação da dona da kitnet, que a minha casa foi toda quebrada. A confusão começou quando a entregadora por aplicativo chegou nesse conjunto de kitnets, no Jardim América, em Goiânia. O porteiro, que tinha feito o pedido do lanche, diz que chegou do trabalho cansado. Fez o pedido pelo aplicativo e, como o lanche estava demorando muito, acabou dormindo. Só acordou quando o aplicativo enviou uma mensagem no celular dele, avisando que o pedido tinha chegado. Ele garante que não ouviu a entregadora chamando no portão. O porteiro afirma que já foi recebido pela entregadora com provocações e ameaças. A entregadora teria se irritado porque o porteiro demorou para pegar a encomenda no portão. Eu saí lá fora, ela já me xingou de tudo, não sei o que lá, que ela não tem tempo para esperar. Aí ela pegou e entregou o pedido para mim, entendeu? Porque ela não pegou o pedido e levou de volta, né? Só ela que tava gritando, né? Que eu era um ordinário e me xingando tudo. Aí o que, que aconteceu? Ela, essa já tá demais. Ela pegou, tirou o celular da cintura e falou que ia mostrar, ia jogar lá no grupo do bonde dos motoca. Por causa da confusão, a polícia militar foi chamada, registrou a ocorrência no local e o problema parecia resolvido. Só que, segundo o porteiro, quando a polícia militar foi embora, a entregadora teria acionado o tal bonde dos motoca, que em pouco tempo começou a fazer barulho na frente das kitnets. Alguns chutaram e derrubaram o portão. No dia seguinte, um grupo ainda maior de entregadores por aplicativo recomeçou as ameaças. O porteiro tinha saído com a afilhada, uma criança de apenas um ano, quando os entregadores, enfurecidos, invadiram o conjunto de kitnets. Esse vídeo mostra o portão sendo arrombado pelos entregadores. Esse vídeo, gravado por câmera de segurança, mostra os entregadores invadindo o conjunto de kitnets e indo de porta em porta procurando a kitnet do porteiro. Nesse outro vídeo, gravado pelos próprios entregadores, dá para ver a movimentação na porta e dentro do conjunto de kitnets. Além do portão, portas e janelas foram quebradas. Até as bicicletas de moradores do local foram jogadas no chão. Essa mulher, que aparece de tênis vermelho, segundo a polícia, é a entregadora que teria se envolvido na confusão. Ela teria incitado os colegas para invadir o local em busca do porteiro. Na imagem, ela aparece ajudando os colegas a procurar pelo porteiro, alvo da ação do bonde dos motoca. Quando chegaram na kitnet do porteiro, a fúria dos entregadores era assustadora.
eles quebraram e danificaram tudo o que encontraram pela frente. Móveis, eletrodomésticos e até roupas. Os próprios entregadores filmaram os atos de vandalismo. Olha, vamos quebrar o notebook dele, ó. A ousadia foi tanta que os entregadores postaram os vídeos nas redes sociais, afirmando que aquilo era uma vingança, porque o celular da entregadora tinha sido quebrado. Informação negada pelo porteiro. Quando chegou em casa, o porteiro encontrou tudo destruído. Depois do ataque, estou limpando minha residência. Esse aqui está... Abaixo com as minhas coisas todas, olha. Quebraram a minha casa inteira, olha. O porteiro de 27 anos acredita que se tivesse em casa, durante a invasão, teria sido linchado ou até morto pelos entregadores. Porque se eu estivesse lá, algo demais teria acontecido, bem mais aterrorizante, porque tinha uma bebê ali dentro. Entendeu? Você acha que eles poderiam ter feito se você estivesse lá? Uai, eles provavelmente iriam matar, né? Um inquérito foi instaurado no distrito policial do bairro. A entregadora, o porteiro e as testemunhas já prestaram depoimento na polícia. Está analisando as imagens de câmeras de segurança para identificar todos os envolvidos na invasão. Há indícios veementes de que realmente as condutas praticadas caracterizam o crime de dano qualificado, cuja pena máxima pode chegar até 3 anos de detenção, Luares. Contudo, ainda há muitos elementos que vão ser colacionados aos autos e essa tipificação pode ter alguma alteração, mas inicialmente os elementos se indicam para esse tipo de delito. Agora, ficando ali comprovado que existe uma formação, um grupo em que se reúne ali para discutir medidas, pode até complicar a situação de quem participa desses grupos, né? Poderia caracterizar, por exemplo, uma associação criminosa, caso se verifique, por exemplo, que há esse grupo, ele foi, de maneira pré-determinada, criado, né, instado a praticar delitos indeterminados. Então, a depender dos elementos de informações que forem possíveis agregar ao inquérito policial, nós podemos pensar em associação criminosa também, cuja pena também varia de 1 a 3 anos de prisão. O portão que foi danificado pelos entregadores já foi pintado, mas a gente pode ver aqui as marcas do vandalismo. Um remendo aqui nesse ponto e sinais e amassado aqui das pesadas e chutes desferidos pelos entregadores, tanto aqui no portão de veículos, quanto também aqui no portão de pedestres. Os entregadores entraram enfurecidos para cá. Como não sabiam qual era a kitnet em que o porteiro morava, os entregadores entraram aqui por esse corredor e foram chutando as portas. Essa porta aqui, por exemplo, foi quebrada, o vidro foi destruído, aqui já foi reposto. Essa outra porta também foi arrebentada pelos entregadores e somente aqui, onde eles encontraram a kitnet do porteiro, que eles conseguiram arrebentar a porta, eles entraram e destruíram tudo que tinha lá dentro. O porteiro acabou se mudando daqui, a kitnet foi reformada, já está alugada para uma outra família. Mas o que aconteceu aqui nesse conjunto de kitnets, infelizmente, não foi um caso isolado. Vem acontecendo com muita frequência em Goiânia e cidades da região metropolitana. Qualquer ameaça ou até mesmo maus tratos aos entregadores, eles acionam no grupo o tal bonde do Motoca. E em pouco tempo, vários entregadores se reúnem. E o resultado, muitas vezes, pode ser o que aconteceu aqui. Em Anápolis, esse grupo de entregadores, que também se intitula Bonde dos Motoca, fez um buzinaço e até jogou bomba na casa de um cliente. O cliente teria discutido com o entregador que avisou os colegas. Considerado interlocutor entre os entregadores e as plataformas digitais, Marcione Araújo condena esse tipo de violência praticada contra clientes e garante que os atos de vandalismo não envolvem toda a categoria. Muitos entregadores aí veem isso de uma forma assim errada.
quando parte para agressão ou quebra-quebra na casa do cliente. Isso é completamente errado. Boa parte dos entregadores repudia isso de alguns motoqueiros. Ferrugem, como é conhecido entre os entregadores, afirma que quase todas as brigas ocorrem por falta de campanhas e informações por parte das plataformas. 70% das entregas são feitas em prédios de apartamentos ou condomínios. É onde mais ocorrem conflitos entre clientes e entregadores. Muitos clientes compram e acham que o entregador tem a obrigação de subir lá, mas o aplicativo é bastante específico, que a entrega é só até a portaria. E aí, hoje, quantos por cento das entregas são pedidas em prédios? Mais ou menos 70% são em prédio, em apartamentos. Aí o cliente quer que sobe lá no apartamento e o entregador acaba não subindo. É, porque ele já está um longo período já trabalhando. Aí se ele for subir em tudo quanto é prédio aí 15, 20 vezes, acaba que fica exaustivo para o entregador. Nesse prédio, o entregador e o cliente se desentenderam, porque o entregador não quis subir até o apartamento do cliente. Mais uma vez, o bonde dos motoca foi acionado. Esse tipo de reação, conhecido como efeito manada, pode resultar em tragédias. É o que garante essa advogada que está fazendo mestrado em Ciências Criminológicas Forenses. Um ato em si e uma palavra em si, que para você parece ser insignificante, no coletivo pode dar a sensação que a pessoa que de fato vai ter coragem de tomar um ato mais drástico, uma atitude como apedrejar ou até mesmo vir a agredir, em alguns casos matar determinadas pessoas, segmentos ou indivíduos, isso pode ocorrer por conta do coletivo que deu uma força para aquela justiça, aquela pseudo-justiça pelas próprias mãos. Nesse espetinho de Goiânia, um desentendimento entre o proprietário e um entregador teve até arma em punho. Os entregadores fizeram um protesto na porta da empresa, acelerando as motos e buzinando. O dono, com arma em punho, tentou intimidar os entregadores. A confusão virou caso de polícia. Na Avenida T63, do setor Bueno, em Goiânia, uma suposta briga de trânsito terminou com esse carro amassado e todos os vidros quebrados. O entregador, que teria batido no veículo, acionou o bonde dos motoca e logo um grupo de entregadores chegou e danificou o veículo. O motorista só não foi agredido porque fugiu e se escondeu na farmácia. Por medo, o funcionário público, dono do carro, não quis gravar a entrevista, mas afirmou que o veículo está guardado e ainda não foi levado para a oficina. Para quem teve prejuízo com a ação dos entregadores por aplicativo, fica a revolta e o medo de retaliações. O porteiro, que teve a kitnet destruída no Jardim América, em Goiânia, deixa um recado para quem acha que qualquer problema pode ser resolvido com violência. Falar para ela ter mais amor no coração, mais amor ao próximo, que não justificava ela ter feito isso. Ela sabe, você lembra que eu falei para você que eu ia pagar seu celular? Você me xingou tudo e falou que não iria aceitar. Eu quero dizer para você, não se faça esse tipo de coisa, porque ali você poderia ter gerado óbitos. E também, imagine um dia você chegar na sua casa sem dever nada, sem ter feito nada, e ver seu ambiente, seu patrimônio todo destruído e depedrado, com aquilo que você lutou e conquistou há mais de 5, 6 anos, noites trabalhando, noite. Que tenha mais amor no seu coração e busque mais a Deus.